Ney Martins, do grupo de folclore da Fundarte, da Fundação de Arte e Cultura de Botucatu. Exatamente. Ney, o que é essa dança do boi tombado? Olha, é a recuperação dos valores da nossa terra. O carnaval caiçara foi recomposto da maneira que acontecia há uns 50 anos atrás. Nós conseguimos recompor o nosso carnaval caiçara através da dança de boi, uma dança que chegou por volta de 1920 em Ubatuba, e com o desenvolvimento a cidade foi perdendo seus valores culturais, e dentro dessa perda de valores culturais perdemos também a nossa dança de boi. O trabalho da Fundação de Cultura de Ubatuba hoje é exatamente essa recuperação desses grupos, da música, dos ritmos, e nós conseguimos, através da Fundação, a Fundarte lá de Ubatuba, trazer de volta a dança de boi. E que significa muito para nós, para a gente recordar como eram os carnavais do passado da nossa terra. Você acha que essa tradição vai continuar agora? Continua porque a proposta, existe uma proposta de trabalhar muito jovem. Você pode perceber que, com exceção do mestre tocador de viola, os demais elementos são bem jovens. E jovens hoje que têm consciência do valor da sua própria cultura. Esse que é o mais importante para nós. Hoje, o nosso jovem caiçara, ele tem consciência do valor das suas raízes. Então, eu acho que vai continuar sim. Como a dança de boi, outras manifestações nós conseguimos trazer de volta. Falou?